Bom dia, estou aqui gravando esse vídeo diretamente do meu apartamento em Pinheiros, em São Paulo, aceitando o desafio do meu amigo Edson Freitas, no Rio de Janeiro, nas quais ele lança hashtag apoie um catador e hashtag mostre o seu lixo. Então estamos aqui diante de três formas nas quais a gente cuida do nosso lixo, do nosso resíduo. O primeiro é todo o nosso resíduo físico. Então, o que nós fazemos é separar esse material, colocá-los de forma limpa, higienizada e lavada. Então, a gente coloca aqui. Depois, a gente tem também o nosso lixo orgânico, com as quais, infelizmente, a gente não tem material de compostagem. Portanto, esse desafio está sendo bom para a gente ter umas caixas de compostagem no apartamento. E, por fim, a gente tem todo o rejeito que a gente descarta, dando o destino correto. Agora, mais importante de tudo é que esse material que a gente separa, a gente quer incentivar que ele seja realmente tratado, protegendo a integridade e a saúde dos catadores. Portanto, é importante que a gente mantenha esse material limpo e que a gente entregue numa cooperativa. E aí está aqui lançado o nosso desafio. E ao mesmo tempo quero que mais três pessoas mostrem como é que trata do seu lixo através da hashtag apoie um catador e apoie ou mostre o seu lixo. Eu quero que a Bia Porto, a minha sobrinha, mostre para nós como é que ela faz o tratamento desse lixo doméstico. Quero que o Gustavo Trani também grave um vídeo apresentando como é que ele gosta e como é que ele trata o seu próprio lixo. E a nossa amiga Nancy Geringer também gostaria que ela gravasse um vídeo. Então está lançado o desafio. Muito obrigado, um abraço, até a próxima.